How to live it, how to live it, how to live it, how to live it. Bora lá, gente aí atrás no How to live também. Vamos lá, cachoeira, hein? Cachoeira, hein? Cachoeira, hein? Isso é geladeira. Geladeira, meu irmão, geladeira. Geladeira, hein? Geladeira. Vamos lá, hein? Passar. Bora. Que lugar mágico. Fantástico. Isso aí é a geladeira, hein, galera? Fantástica, azulzinha. Que natureza pura. Aí, ó, mini ofurô. Como tá limpo, galera. Como tá show. Raro Liver. Lindo. Isso é Cerrado Brasília. Sem fingimento. É na brutalidade, hein? Raro Liver. Pensa numa água que tá limpa, transparente. Eu nunca vi desse jeito, uma transparência desse jeito. How to live. Show, hein? Ah, moleque. Eu sou o Jales Fernandes, o trilheiro raiz de Brasília, hein? Pro Brasil e para o mundo, hein?